Olá pessoal, tudo bom com vocês? Tô com um probleminha nesse carro aqui, pessoal. É um Tempra 8 válvula. Toda vez que eu ponho a primeira, que eu solto a embreagem, ele dá uma estralada aqui na frente. E aí se você dá aquela acelerada e vai, aí quando você tira o pé do acelerador, ele dá aquele tranco de novo e uma estralada. Vou mostrar para vocês aqui uma peça que é no Tempra, mas os outros carros aí também usa coxinho de câmbio, certo? O Tempra ele usa dois coxinhos. Lá o câmbio tem um coxinho embaixo, né? Na parte de baixo lá, preso lá na parte de baixo do assoalho ali, e um outro aqui nesse canto. E logicamente o coxinho do motor que fica do lado de cá, mas o câmbio geralmente ele é apoiado em dois lugares, né? Então eu vou mostrar para vocês onde é o coxinho e vou te mostrar para vocês o problema aí. Então pessoal, esse é o coxinho aqui, ó, de cima, da parte de cima, tá? Então aqui ele tem o parafuso que vem de baixo para cima, tem a rosca aqui no coxinho aqui, que é um alumínio. Então espanou e foi abaixando, né? Então é isso que acontece quando você solta a embreagem, o câmbio sobe, quando você tira o pé do acelerador ele desce. Então por isso que acho que ficava estralando. Possivelmente vai ser esse o problema. Então eu vou desmontar aqui, mas antes eu vou mostrar para vocês lá embaixo a folga que tá lá. Esse é o parafuso, certo? E ele é apertado lá em cima, então lá tem uma folga, ó. Olha lá o dedo, tá vendo? Então eu vou subir aqui o macaco, eu tô com o macaco apoiado aqui. Eu vou subir, então vocês vão vendo lá que essa parte, o tanto que ela desceu. Acho que aqui mais ou menos vai dar pra ver. Ó, você vê que ela já tá subindo, ó. Olha lá, tá vendo? Olha o tanto que desceu. Então era esse o problema, acho, da estrada. Então lá já ele encostou, ó. Aqui ele já está levantando a carroceria, a frente aqui junto. Então o parafuso tá espanado, provavelmente. Quase saindo. Saiu. Olha lá, pessoal. Então lá o parafuso naquele buraco lá. É lá, ó. É que vai esse parafuso. Dá para ver que o parafuso também tá espanado. O câmbio do Tempra, ele tem aquele coxinho ali. E aqui, ó, no final desse varão lá tem outro, que um tempo atrás ele deu uma folga. E eu fiz um ajuste ali, ficou bom. Aí agora, o problema tá aqui. Então agora eu vou lá em cima, eu vou desmontar o coxinho e tirar ele pra gente ver se realmente tá espanado. Então olhando aqui de cima, fica bem baixo aqui, ó, a bateria, né? Suporte lá, então eu vou soltar lá e já mostro pra vocês o coxinho. São dois parafusos 13 milímetros. Pessoal, eu bambeei com a chave, né? Então agora eu vou tirar aqui com a mão, ver se vai. Ainda não dá. Tem uma porca. Tem uma arruela de pressão e uma outra arruela. A outra porca do lado de cá. É um lugar apertado, não é para se mexer, mas tem que dar um jeito. Aqui ele tem uma capa, tipo uma capa, né, do coxinho aqui. Ó, então eu tirei as porcas, agora eu vou tirar a capa. E essa pecinha aqui, ó. Aí o coxinho aqui, ele já tá sem o parafuso, então ele já tá solto aqui, ó. Ó. Eu vou tirar ele aqui. Tá o câmbio, ó, o suporte do câmbio encosta bem naquele fundo dele ali, ó. Tá, pessoal, o coxinho é essa peça. Então eu vou colocar uma arruela, aqui já é alumínio. Então eu vou colocar uma arruela, então eu seguro com a chave aqui e aperto por baixo primeiro, para depois eu colocar essa capa aqui, ó. Tá certo? Então eu vou ali ver, vamos ali ver se vai dar certo.
Então o parafuso dá pra ver que tá espanado, né? Espanou, quer dizer, o parafuso não espanou, ele espanou a rosca do alumínio. Tá presa aqui, ó, o lugar que é onde vai dar o torque final, é onde puxou a rosca. Então a rosca aqui no início ainda tem rosca, mas lá dentro a rosca comeu. O parafuso, que eu vou tentar pôr ele passante agora, vai ser esse. Então agora a gente vai ver se ele vai passar aqui. Ele é a mesma medida de rosca. Então esse aqui é a mesma medida de rosca desse. Ele até começou a pegar a rosca ali. Então eu vou ter que dar uma abridinha aqui, ó. Só para que o corpo dele passe direto, entendeu? Então, o coxinho fica nessa posição, ele vai ter que entrar aqui. Nessa posição. Então eu vou fazer esse trampo aí, depois eu vou mostrar para vocês. Pessoal, consegui. Agora o parafuso vai passar, ó. Tá vendo? A ponta direita, só que ele vai ao contrário, né? Ele vai aqui. Então eu tava pensando como que eu ia travar aqui para ele não girar. Então aqui vai dar certinho, que esse sextavado vai encaixar ali, ó. Apenas um pequeno ajustezinho ali, ó. Então eu vou dar uma lixadinha aqui, ó. E ele vai encaixar nesse quadrinho, vai servir já de trava aqui para mim poder apertar por baixo e ele não rodar aqui em cima. Pessoal, aqui ó, então eu lixei um lado, o outro lado aqui, esse cantinho e esse cantinho, esse. Então assim ele vai encaixar, ó. Olha lá. Então ele vai servir de trava. Então o problema que eu achei que ia dar era esse, mas não vai dar certinho. Então eu vou começar já a instalar ele lá e vou mostrando para vocês ó, o trabalho lá. Pessoal, aqui tá o parafuso, né? Espanado. E agora eu coloquei esse aqui, ó. Encaixou a cabeça certinho ali, ó. Naquele quadrado ali. O sextavado do parafuso. Não vai rodar aqui embaixo. Aí aqui embaixo vai uma arruela. Eu vou pôr uma porca aí. E mais uma porca depois. Possivelmente eu vou colocar outra porca. Colocar uma, né? Depois outra. Se for preciso. Vamos ver como vai dar o aperto lá. Ver se eu consigo mostrar para vocês encaixando ele no local lá. Agora, pessoal, vou levar ele lá no local. Já boto o parafuso no buraco. Pronto, já está encaixado, ó. Agora é só pôr o calço, né? Que eu falei, ó. Essa capa, né? Ela vai aqui. E colocar as arruelas aqui. E a porca. Do outro lado. Pessoal, se tiver com um probleminha aí no carro, dando tranco, quando você tira o pé da embreagem para sair em primeira, ou mesmo quando você tira o pé do acelerador, né? Sai e tira o pé um pouquinho assim, rápido, ele dá aquela saída e tira o pé, ele dá aquela balançada e dá um tranco, pode estralar, é problema de coxinha, pode ser coxinha do motor, ou mesmo coxinha do câmbio, também pode ser bucha de bandeja, tem a ver com a suspensão também, tá? Então tem que olhar e observar e achar onde é o problema. Aqui agora é só apertar esse parafuso e o outro lá. E depois eu vou lá embaixo, mostro pra vocês lá o final lá. Aí pessoal, aqui é a cabeça do parafuso que vem de cima para baixo agora. Então eu vou ter que ter um cuidado para não empurrar ele para cima, para ele não desencaixar lá. Vou subir de novo o macaco aqui, ó. Você vê que ele vai... Aí ele já está subindo a carroceria do carro, então é hora de parar. E aqui eu vou colocar, antes o parafuso, como eu expliquei para vocês, ele era a rosca lá no coxinho. Então eu tive que escariar lá para tirar o espanado e o parafuso ia assim. Agora eu tô adaptando assim. Então é tipo assim, um serviço
um serviço corretivo. Eu não tenho a peça, mas não tenho a peça aqui no momento, né? Que eu teria que comprar esse coxinho. E eu não vou conseguir comprar esse coxinho hoje. Então assim eu vou conseguir andar com o carro normalmente e acredito eu que eu nem vou precisar me preocupar com isso aqui. Então eu vou pôr aqui, vou montar, então matar a porca e vou ver se sanou o problema. E se não der mais problema, eu não vou me preocupar em comprar agora. Vou usar primeiro o carro assim e depois a gente vai vendo no decorrer dos dias. Aí eu rodei com a mão até agora. Agora eu vou ter que apertar com a chave, com o braço da chave. Pessoal, deu um aperto bom. Tem espaço lá para apanhar outra porca, mas eu não vou pôr agora. Primeiro eu vou usar o carro, ver como que se parou o problema, né? De dar os trancos e ficar estralando. O estralar, acho que ele batia, né? Quando ele batia em cima, quando ele ia para baixo, ele batia. Para cima batia, para baixo batia. Então você escutava aquele estralo. Mas dava aquele tranco, né? Aquela balançada no carro, aquela cabeçada, né? Que fala. Então isso, muitas vezes pode ser o coxinho do câmbio ou o coxinho do motor. Ou mesmo as buchas das bandejas, certo? Aqui, ó, nesse varão, pode ter uma folga nessas buchas também. Mas no caso aqui, do tempo aqui, eu acho que o problema era lá. Certo? Então agora eu vou ter que experimentar para ver se vai dar certo. E aí a gente encerra o vídeo. Vou dar uma volta com o carro para ver. Pessoal, eu resolvi, antes de sair aqui de baixo, eu decidi, eu já coloquei a outra porca. Dois é melhor que um, né? Então já coloquei ali para não... Agora eu vou baixar aqui para a gente ver lá que o câmbio vai descer, a carroceria vai descer junto com o câmbio. Percebeu? Tirei o macaco tá tirado e aí ficou encostado no coxinho, o suporte aqui. Então acho que eu vou resolver o problema aí. Agora eu vou dar uma volta para ver se ele vai parar o problema. Esse carro tá com um probleminha, pessoal. A luz do cinto de segurança tá ficando acesa. Esses dias começou a ficar assim. Então aquela luz lá é do cinto de segurança que tá acesa. Eu já boto uma primeira aqui, ó. Pessoal, a impressão que eu tenho é que sumiu 90%, tá? Mas ainda existe alguma folga em algum outro local. Pode ser que seja o de trás, que eu fiz um ajuste uns tempos atrás aí. Talvez eu até vou parar o carro e vou dar uma olhadinha para ver se tem alguma folguinha ali. Mas ele ficou bem melhor. Era uma folga grande, você tirava o pé e balançava de fato. Agora, ó, eu dou uma tirada rápida e ele não balança, entendeu? Dava uma cabeçada, chegava a fazer assim. Então acho que eu resolvi 90% do problema aqui da folga que tinha aqui. Então eu vou continuar usando aí no dia a dia. Agora vamos ver se vai resolver. E tem outro coxinho lá, fica ali atrás, embaixo, né? Que eu vou dar uma reapertada nele. Tem também aqui o coxinho do motor, que fica bem ali. Vou também dar uma observada para ver se possa ser que tenha o parafuso esteja meio frouxo, né? Nunca se sabe. A bucha de bandeja eu já olhei, mas é o que pode dar problema também, tá? Da bucha do varão aqui, ó, do estabilizador ali,
Pode também dar esse problema se tiver com muita foco, mas aqui não tá. Mas então acho que vai dar uma melhorada aí, tá? Então eu agradeço vocês aí por estarem vendo o vídeo aí. Numa próxima oportunidade eu farei novos vídeos aí. Valeu!